Agora é hora de Fid na Pan com Carlos Sambrana. Bom dia, equipe, ouvintes e espectadores da Jovem Pan. De olho em uma abertura de capital ou na B3 ou na americana Nasdaq, o PicPay está reforçando o seu time de executivos. Recentemente, a companhia contratou o Eduardo Chedi, que foi presidente da Bandeira de Cartões Zelo, para ser o seu vice-presidente de Serviços Financeiros. Ontem foi a vez de anunciar a chegada de Rômulo de Melo Dias, que foi presidente da Cielo e também da PagSeguro. O Rômulo Dias será o vice-presidente de Finanças, Relações com Investidores e Novos Negócios. Ou seja, ele terá a missão de garimpar boas empresas para fazer aquisições no mercado. O PicPay vem crescendo muito, sobretudo nos últimos meses com a chegada da pandemia. A empresa hoje conta com 45 milhões de usuários e movimentou 49,6 bilhões de reais no ano passado. Eu conversei recentemente com o José Antônio Batista, que é o presidente da companhia, e ele disse que a meta do PicPay é ser o WeChat do Ocidente, comparando com o famoso aplicativo chinês, e disse mais, disse que será a primeira big tech brasileira. Nos próximos meses, o PicPay se prepara para reforçar o seu marketplace, lançar um serviço de advertising, de publicidade dentro da sua plataforma e vai Ganhar dinheiro com isso e também lançar um serviço de peer-to-peer -peer lending, onde um usuário poderá emprestar dinheiro para outro. Diante disso, muita gente no mercado enxerga a companhia como, como uma das grandes com potencial de valer bilhões de dólares. Bom, pessoal, é isso aí. Eu sou o Carlos Sambrana e esse é o Neo Feed Napan. Mais informações em neofid.com.br e até mais!